Yakan. Naruto Guerra 2, é o seguinte, se você gosta da série, não esquece, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder no episódio da série, porque hoje a gente vai finalmente fazer a batalha pra ver quem vai se tornar aqui o Hokage da Aldeia da Folha. Ó, já quero dizer pra você que é meu espião da série, passar no canal de todo mundo e me passar mais informações, porque eu fiquei sabendo, mano, que tem certas pessoas aí que tá querendo criar intriga entre certas aldeias, entendeu? Eu não sei ao certo se essa informação que me passaram é verdade, porém a gente vai tirar isso ali, entendeu? Vamos com tudo, vamos com calma primeiro, pra gente ficar com forte, ficar bem protegido, pra quando tiver um perigo a gente meio que proteger. Ó, hoje eu estou aqui com 25 mil de TP, que eu vou pegar aqui, ó, já vou upar aqui no meu Dex, meu com, que eu vi que eu percebi mesmo que eu tô muito fraco, ó. Beleza, 80-80. O que eu posso upar mais aqui que é muito importante? Eu acho que eu vou gastar o resto no SPI, hein? Querendo ou não, o SPI me ajuda muito a segurar o meu... Como eu posso dizer? O meu chakra. Ó, eu estou dando agora 133 de dano. A minha defesa tá 170 e eu tô com 1.700 de vida. É bom, entendeu? De alguma forma, isso é bom. Dá pra me tentar fazer o seguinte, ó. Tem ali na vila... Fora da vila, que eu marquei aqui, ó. Eu andei um pouquinho pela aldeia e tudo mais. Marquei aqui um tanto de waypoint. Caso a gente precise, a gente vai lá e ver o que eu posso fazer, ó. Hoje eu vou chamar o Noah pra gente fazer a nossa incrível batalha. E também vou aproveitar, vou contar pra ele sobre essa história do Johnny, mano. Tá muito estranho esse negócio dele querer vir aqui na vila do nada, entendeu? Então eu tenho que passar a informação pro Noah, pra ele que de alguma forma ficar esperto. Porque querendo ou não, a gente é da mesma vila, entendeu? A gente é da mesma vila, os dois é da aldeia da Folha. Então a gente tem que meio que proteger a nossa aldeia com toda a força. Ó, eu vou ali no Kakashi, na verdade, eu tô pensando aí... Aqui, ó, cadê... É os corruptos da Folha. Colocar aqui pra gente ir lá de uma vez. Tá longe? Ah, não. 400 km, pertinho. Porque lá eu vi que eles de alguma forma dão muito TP. Muito TP mesmo, entendeu? Então dá pra gente pegar aqui e conseguir, como eu posso dizer, muito mais TP do que eu tenho. Porque se você não sabe ainda, na série a gente ganha aqui diariamente 20 mil de TP pra upar os nossos status. Eu quero de alguma forma ficar à frente dos outros jogadores que estão aqui. Como? Matando NPC. E eu vi que até agora, os NPC que tá valendo mais a pena matar mesmo, como a gente tá fraco, é os corruptos. Porque os corruptos, a cada que você mata, é 500 de TP. Fora que eles dão dinheiro também, olha aqui, ó. Eu fiquei matando um pouco de corrupto e ganhei um pack e 50 de dinheiro. Vamos lá, ó. Tá ali na frente, vamos chegar de uma vez, já matar eles e depois... O Noah morreu. O Noah morreu. Ele tava batalhando com alguém e morreu. Beleza, Noah. Beleza. Belo Johnny da Aldeia da Folha. Beleza. Tá morrendo legal. Ó, deixa eu pegar ele de uma vez. Ou, em detalhe, hein. O Noah, ele é de Inchurik, da Raposa de Nove Caudas. Pode ser um pouco perigoso, hein. Porque, querendo ou não, ele é forte. O bichinho é forte. De qualquer forma, ativei aqui meu Bakugan. Ativei o outro. Vou matar aqui esse corrupto, ó. Deixa eu matar quantos anos que eu tô dando. Quase 200, hein. Dá pra chegar no 200. Deixa eu matar esse, agora afasta. Tira essa visão daqui, vamos afastar e pegar aqui o TP. Beleza, peguei o TP. Funcionou? Funcionou, tô com 1000 de TP já. Vou matar isso um pouquinho. Ele dropou dinheiro? Deixa eu ver se ele dropou. Aqui, ele tá aqui, ó. Depois ele dropa dinheiro, ó. Vamos pegar de novo, ativar de novo aqui o nosso Byakugan. Ativar o ninjutsu, que eu esqueci que é muito importante. E matar. Ó, quando ativa o ninjutsu, aumentou 2 de dano, hein. Peraí que eu tenho que focar nisso, ó. Me dá o dinheiro! Nossa, eu vou ter que afastar agora, porque eu juntar todos. E se eu matar todos, não funciona pegar o TP. Eu tenho que afastar, ó. Vim aqui, pegar o TP e depois que aí eu mato os outros, ó. Deixa eu afastar um pouquinho, porque juntou muito. Isso aqui é perigoso. Sai pra lá, menino. Sai pra lá. Beleza, quanto TP que eu tô agora? 1.500. É, realmente. Os corruptos, eles dão só 500 TP. É bom, é boa por enquanto, entendeu? Até a gente chegar um pouco mais forte e meio que poder conseguir matar o Kakashi. Que até agora é o que mais tá valendo a pena. Então, vou, por enquanto, eu vou formar aqui no desejo corrupto. Pra gente, de alguma forma, conseguir matar o Kakashi bem mais rápido depois. Porque a gente fica formando o Kakashi. Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, tô tomando muito menos dano pra eles, hein. Tô um pouquinho mais forte. Deixa eu pegar aqui.
Você? Peguei agora? Peguei, 2 mil de TP. Dinheiro? É, vai ter que ser isso mesmo. Nossa forma de farmar descoberta. Vai ser nesse dia de corrupto até eu ter uma força que eu possa aguentar o Kakashi e matar ele rápido, entendeu? Ó, deixa eu ativar aqui então o nosso mapinha, porque ó, eu andei dando uma andada por aqui pelo mapa inteiro e descobri algumas aldeias que a gente pode de alguma forma depois tentar dar uma passadinha por lá, entendeu? Pra mostrar território e mostrar que a gente tá aqui não pra brincadeira, mas sim pra dominar o mundo inteiro ninja. O mundo ninja inteiro, beleza? Ó, deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver onde tá o Nô, né? A nossa aldeia da folha é pra cá, se eu não me engano. Cadê a aldeia da folha? Vila da Folha aqui, on. Deixa eu marcar aqui pra gente ir lá. Tá aqui, ó, 200 metros. Eu acho que já dá, né? Eu acho que já tá na hora. Eu vou chamar o Noah pra gente conversar, fazer algumas missões e, por fim, finalmente, a gente, de alguma forma, fazer a batalha. A gente pode fazer uns testes, tipo, além de PVP, a gente pode ver quem tá mais forte, entendeu? Quem tá dando mais dano por agora. E também, quem é mais inteligente da gente. Pra ver quem é apto realmente pra ser aqui o grande Hokage que vai proteger a nossa ilha. Só tem que ver se ele tá aqui, mano. Eu vou aproveitar e vou no Kakashi, hein? Cadê o Kakashi? Será que o Kakashi tá aqui? Kakashi, aqui, ó. Kakashi, cadê você, meu querido? Tá aqui, ó. Tá pertinho, tá pertinho. Vamos lá no Kakashi, que provavelmente ele tá tentando farmar lá. Aí a gente aproveita e já chama ele de uma vez. Ó, tá aqui, ó. Kakashi tá aqui, ó. Vem cá, Kakashi. Deixa eu aproveitar e testar aqui. Se eu consigo matar ele fácil. Ativa aqui, Byakugan, você, ninjutsu aqui, vem cá, vamos ver. É, ele não tá me dando tanto dano igual no último vídeo não, hein. Agora eu tô matando ele mais fácil. Ih, Kakashi, qual foi? Você não era o fortão da parada? Você não era o bambambam? Me mata aqui agora, pilantrinha. Ih, se bem que ele ainda me mata, hein, se bem que ele ainda me mata. Calma aí, vamos afastar. Comeu o pãozinho, aquele Kakashi tá forte, tá bem forte. Nossa, peraí, tá com 18 mil de vida, ele não tava com 10? Não, não aumentou não, eu tô louco, não aumentou não. Era essa vida mesmo. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Não, vamos deixar pra depois, vamos no nosso objetivo mesmo. Vamos atrás de novo, vamos chamar ele pra gente fazer a nossa conversa, fazer a nossa batalha. Tá me enrolando muito, vamos lá, deixa eu chamar ele aqui, ó. Noah. Noah, tá aí? Vamos ver, se ele estiver ali, a gente aproveita, já chama ele, já faz essa batalha. Na verdade, eu tava querendo muito se juntar com o Noah, entendeu? Ir lá na aldeia da areia, conseguir algumas bandanas e depois ir no Mercado Negro. Eu finalmente encontrei pra gente ir lá e ver o que faz, ó. Pode conversar. Chamar ele pra conversar. Vamos ver se ele acerta, se ele tá fazendo alguma coisa, se ele tá pensando em fazer algo. Que daí a gente vai ver o que a gente pode fazer. Cadê ele? Ele tá aqui na aldeia? Deixa eu ver. É, ele não tá por aqui. O que ele tá fazendo? Deixa eu subir aqui no teto pra ver, pra ter uma visão maior. Mais ampla de tudo. Ah, ele tá ali, ó. Ele tá ali, ó. Vem cá, meu querido. Beleza. Ó, ele pode conversar. Cal. Falar pra ele aqui. Ele tá aqui na frente, ó. Com certeza ele vai querer ir pra gente conversar. Vem cá, meu querido. Vem cá. Seguinte, gente, ó. Vou aproveitar. Vou ligar pro Noah. E finalmente, vamos fazer a nossa batalha. Vamos ver quem vai se tornar aqui o verdadeiro Hokage da Aldeia da Folha. E aí, Noah, meu querido? Como é que você tá? E aí, Alexei, tudo bom com você? E aí, tá preparado? Preparadíssimo, meu querido, que eu quero virar o Hokage logo aqui e proteger a vila. Vai virar o Hokage assim, ó. Seguinte, deixa eu te perguntar, se eu botar as coisas aí, tá bem mais forte? Já tô bem mais forte, só que, tipo, não tô apelão também, né? Calma aí. Eu também tô bem fraco. Ó, antes da gente começar a batalhar, eu tenho duas coisas pra gente fazer, ó. Primeiro, eu tenho que te passar algumas informações. Algumas informações quentinhas que me passaram. Lembra que eu te falei que o Johnny, ele chegou aqui na vila? Então, eu tô com um pressentimento, na verdade, com quase certeza que ele tá planejando alguma coisa. Certeza, né? Absoluta. Ele tá falando com o Cole agora no chat, né? É, não seria normal ele vir na nossa aldeia do nada assim. Não seria normal. Entendeu? Então é até bom a gente ver quem vai ser realmente o Hokage pra defender a vila, caso aconteça alguma coisa parecida assim, entendeu? É, então. Mas tá, ó, deixa eu te perguntar. Você tem alguma coisa salva aí? Algum NPC que dá pra gente matar, que dê muito TP? Alguma coisa assim parecida? Olha, tem NPC lá na Vila da Areia. Na Vila da Areia? É, na Vila da Areia, só que não sei se... Ó, o Sarius e o Higgy estão aí, ó, não sei se tipo, deixa a gente entrar lá. Eles estão mesmo. Presta atenção na ideia que eu tive. Eu tenho aqui a localização do Mercado Negro. Dá pra gente ir lá, na Aldeia da Areia... Matar algum Jonin de lá, conseguir as bandanas e trocar lá no Mercado Negro. O que você acha?
Seria bom, hein? Porque, ó, pelo que eu fui sabendo, Alexei, meus informantes me falaram aqui que o Cyrus veio aqui e matou os nossos ninjas. Ah, Alexei. É? Ele veio? É, não, peraí. Então. Se bem que eu fui lá também e matei alguns. Mas releva, releva. Vamos lá, Noah. Desce aqui, meu querido. Tá. Você tem a localização? Ah, não, eu tenho a localização aqui, ó. Dá pra ir de a pé, eu acho. Sem precisar de TP. A Vila da Areia? É. Nossa, é 1.500 metros. Acho... O que você acha que combina mais? O TP ou... E andando? Eu acho que andando é melhor, hein, cara. Certeza? É pra... Pera aí, é pra cá, ó. Nossa, é 1.500, não. Vamos lá pegar o NPC de TP. Que a gente vai pro centro, entendeu? Ah, é verdade. O NPC de TP, né? É verdade. De TP. Dá pra gente ir lá. Ó, pera aí. Você tá com os ninjutsus aí? Os ninjutsus? Aham, sim. Fico eles na mão. Apesar que a gente vai batalhar agora, é importante que os dois que são da Aldeia da Folha se juntar por agora, entendeu? Só por agora. Não se empolgue. Vai pra onde agora? Vai, é chuva, terra e pedra. Clica aí. Chuva, terra e pedra? Uhum. Tá. Fui. Vem cá, agora? Pra cá agora. É aqui na frente. Ativa teu turbo pra gente chegar rápido. Tô ativando. Ó, fica esperto que eu tô vendo que o Rig e o Sari estão online, hein? Então, mano. Se eles virem a gente na aldeia, Alexei, aí? Não, pior. Será que um deles já virou Kazekage? Então, pelo que eu fico sabendo, Alexei, o Rig tem um Jinchurik de uma cauda. Ele tipo, tem um Shukaku? É, ele tem um Shukaku. Mas será que ele já sabe usar ele? Ah, provavelmente não, né? Bom, dá pra gente... Ó, dá pra gente... Por quê? Pelo que eu fiquei sabendo, a aldeia da Areia tá planejando atacar a nossa aldeia. Não sei por quê, mas me falaram, entendeu? Vão atacar sim, com certeza. Relaxa, vamos fazer um plano aí bem bolado ainda. Caso algum malfeitor aí queira atacar a gente vai ter uma defesa muito alta, entendeu? Então, deixa eu te perguntar. Você já sabe usar a tua famosa raposita? Ou ainda não dominou ainda o poder? Não, ainda cara. Ainda não? Já tá na hora, hein? Ela é perfeita pra proteger. Mas tá, vamos lá, meu querido. Vem cá. Vai na maciota, hein, Noah? Claro, cara. Faz barulho não, hein? Cara, eu não liberei a Kyubi, sabe por quê ainda? Eu não sou capaz ainda. É eu não sério? Tenho tanto chakra. Do quê? Tipo, eu tenho chakra suficiente. Tipo, eu gasto muito chakra, entendeu? Porque ela consome muito do meu poder. Mas ainda não tenho chakra o suficiente pra liberar ela, entendeu? Entendi. Mas tá, Noah, tá aqui comigo? Vem cá, desce aqui. Eita, peraí, cadê você? Missão rápida, missão rápida. Corre aqui. Eu tô aqui, desce aqui, menino. Corre aqui, vem cá. Peraí, eles estão no servidor? Alguém tá no servidor? Tá os dois. Toma cuidado, vem comigo. Tá. Cuidado. Ó, seguinte, olha. Nossa missão é eliminar o máximo de Jounin possível pra gente conseguir as bandanas deles, pra trocar lá no Mercado Negro. Então, beleza, tem um aqui. Já mata. O máximo que você conseguir, mata. Ó, tá. Peguei uma aqui. Deixa eu ativar o Bakugan pra ver onde eles estão. Deixa eu ativar aqui. Pilantra, eles mataram os nossos, né? Agora vamos matar. Ah, eu matei também o deles, entendeu? Vai ser uma mão dupla. Eu matei o deles. Alexei, pelo que eu vi lá, mano. Eles mataram o Hyuga também. Eles mataram... Ah, não. Eles não mataram o Hyuga. É, mataram não, o Hyuga. Não. Eles não mataram o Hyuga. Opa! Mas é. Que barulho foi esse? Não fui eu, não. Será que eles estão aqui? Não, provavelmente não. Eu acho que o Rig não tá aqui, hein? Tá, o Rig, ó. Tá o Rig... Só o Rig no servidor. Isso o é Sarge bom. O deve ter saído. O Sarge deve ter saído. Tá, Noah. Já matou quantos Jounin aí? Já matei uns 4. Uns 4? Tá, tô matando aqui mais um. Vem cá, tá. Vamos chutar o máximo de bandas. Ó, aqui tem mais um aqui na frente. Perfeito, mano. Farm de Jounin. Só bora. Deixa eu ver, ah, tô com 7 já, Noah. 7 bandanas deles. Nossa, e dá pra trocar pelo quê, dá mano? Acho que dá pra trocar por um bolinho, hein? Ou por bolinho ou por espada. Nossa, desses dois. Perfeito. Se for uma espadona, já tá bom também. Tá eu peguei. Oi, eu queria ver. Noah, deixa eu te perguntar. Aqui no Anime Mod tem como upar alguma coisa? Exemplo. Ah, sei lá, que se tem pra upar alguma coisa ou não, aqui no Anime Mod. Tem. Tem o quê? Não, o que você tiver no zero, né? Sei lá. Entendi, tá. Depende muito. Enquanto isso, deixa eu matar aqui. Depois a gente vê isso, ó. Tô com 9 aqui já. Vamos juntar umas 15, pode ser? Tá. Umas 15, depois a gente já vai lá pro Mercado Negro. Que é bem longe daqui, mano. Bem tô longe com mesmo. 8. Tá com 8? Eu tô com 10 já. Mais uns 5 só. Eles respawnam? O Jounin? Tô respawnando aqui. Eu tô pegando todos. Perfeito, então. Vamos farmar aqui, ó. Só o Jounin da Aldeia da Areia. Ó, meus espiões que estão vendo esse vídeo, não contem pra eles, deixa isso aqui entre a gente, entendeu? Não conta pra eles que essa missão aqui... É a Vila da Folha. É. Ó, mais um. Deixa eu ver. Ó, tô com 12, Noah. Tá com quantas aí? Eu tô com 10. Acho que é o suficiente, hein? Vambora de uma vez? Vamos. Antes que chama muita atenção. Pode vir aqui, hein? É verdade, eu tô aqui no início. Vem cá, onde tá o TP deles? Vem cá, no início. Ixi, não sei onde que é aí, não, hein? Eu vou te buscar. Fica no centro da vila deles aí, que eu tô chegando.
Tá, tô indo pro centro. Vou pegar mais uma aldeia aqui. 3, mais uma aldeia, mais uma bandana. Tô com 13, mano. Ó, eu chuto que dá pra trocar por bolinho. Sabe aqueles bolinhos que... Aqui, ó, na frente, no aqui, ó. Aqui, menino. Vem aqui, eu tô matando outro. Ah, tá matando aí? Mas você viu o corredor, quer pra você ir? Deixa eu ver. Olha aqui, minha, né? Aqui, ó, eu tô aqui na frente. Vem cá, vambora. Tô indo. Deixa eu aproveitar e ver aqui aonde é o mercado negro, que eu sei que é bem longe daqui, ó. Você vê quando a gente mata um NPC, aparece ele level, ou sei lá o quê? Aparece 10 de pontos, se não me engano. Aham, meu level. E também aparece o level pra mim. Eu tô level 15, eu acho, no Naruto, Naruto Anime Mod. Como é que você viu isso? Você só abre aqui o negócio Anime Mod? Não, aparece no chat. Eu tô level 15 também. Aí. Vem cá, Noah. É por aqui, ó. 900 metros. Vamos rápido. Deixa eu matar esse Johnny aqui de uma vez. Ah, o Mercado Negro? É, o Mercado Negro. Vamos lá de uma vez, filho. Você tá com 11, né? Aham. Perfeito. Tô com 14. Acho que vai ser o suficiente. Pô. Se isso aqui realmente der pra gente os bolinhos, tamo feito. Tamo feito. Feito demais, cara. Porque é só vir aqui na aldeia da areia, pegar, matar o Johnny deles e conseguir. Muito fácil. Então. Entendeu? Dá até pra gente fazer o seguinte. Dá pra gente pedir pros nossos peões comentar aí que aldeia que não tem muita pessoa ficando. Que aí a gente fica, quando eles não estão lá, farmando o Johnny dele, entendeu? Que a gente não chama atenção, não cria guerra e ainda farma o Johnny deles. Ó, é aqui mesmo, hein? Ó, Mercado Negro. Deixa eu ver que ele serve pra gente. Deixa eu ver, bandana. Olha que bandana nua. Deixa eu ver. Dá bolinho mesmo. Olha que sei, eu consigo comprar. Você consegue? Ah, eu não consigo comprar bolinho ainda. Por quê? Eu só tenho a bandana da aldeia folha e da suga na cura. A suga na cura é da areia, né? Como sim, cara? Eu comprei com isso. Você comprou qual? Com a primeira? A segunda. Ah, é verdade. A segunda precisa da aldeia da folha e da aldeia da areia. As bandanas sim. Delas. E olha, parece que uma precisa do meu chakra. Você tem aí mais da folha? Ah, não, só Sunagakuri agora. Perdi agora tudo, é a bandana roxa da folha, né? É, isso mesmo. Mas eu tenho aqui, velho, por que não tá indo? Como assim? Eu tenho a bandana. Sério? Uhum. Oxi, por que não tá indo? Tá, tudo bem, eu consegui aqui 8 bolinhos, mano. 8 bolinhos de alguma forma é bom. Tá. Agora nosso objetivo é isso mesmo, ir nas outras aldeias, conseguir meio que a bandana deles, entendeu? Do Jonin de lá. E consegui comprar muito bolinho. Ó, eu tô com 8 já, mano. Isso é muito bom mesmo. Então, você tá com 8 bolinhos só? 8 bolinhos. Você comprou quantos? Mano, eu tenho 23. 23? Caramba! Eu tinha muita bandana. Caramba, velho. Dá pra gente fazer isso em outro vídeo, hein, Noah? Tipo assim, juntar e matar o Tachioni. Mas é o seguinte. Tá na hora. Preparado, meu querido? Tô preparado. Aqui mesmo? Aqui mesmo. É um espaço gigante. É aberto. Dá pra gente fazer. Tá bom, beleza. Tem certeza que é aqui? Preparado. Tá preparado? Tô preparado. Eu vou usar Shuriken, hein? Peraí, tô preparado. Então vai, ó, vou ativar aqui, Byakugan, vale comer pão? Sei que sabe. Pode ser, vai, vale comer pão, vai. Lame também? É porque é anime mod, né? Então vale tudo, vai. No 3, hein, quer fazer uma rodada de 3 ou uma só? Três. É melhor porque, é. Você tem quantos bolinhos? Eu tenho 8, vai usar bolinho? Vou usar só um bolinho. Não, vamos usar... Bolinho não, vamos usar bolinho. Sem bolinho. Só comida. Tá, então. Então vai. Ative a Byakugan. Vamos! Pera aí. Pronto, vamos. Eita, vai. Mas o que é isso? Já foi? Já pode? Shuriken! Beleza, Alexei. Vem, pilantra. Que é isso na tua mão? Oxe, pão. O que é? Você tá lagado, Noah. Tá muito sério? Lagado. Aham. Sério? Ai, não, ele vai matar! Não, vai, ele morreu! Mano, você ia morrer, velho. Que ódio. Ganhei a primeira, que Alex. Ódio. Você ia morrer? Eu ia morrer, velho. Você tava me tirando tudo. Ah, mano, você tava lagado, velho. Que ódio. Mas tá. Vai, segunda rodada. Vem cá. Vamos fazer a aldeia da folha aqui agora? Pra nossa, quando eu morrer voltar aqui? Vai, vou te esperar. Vem cá. É, ganhou a primeira. Pilantrinha. Tava lagado. Olha, Alexei. Você viu que o Rick tá na nossa aldeia fazendo o quê, mano? Cadê ele? Cadê ele? Deixa eu mostrar pra ele. Olha no minimap. Deixa eu ativar aqui. Ah, é? Pera aí, Noah, vamos conseguir. Ele é o quê? Ele é de Jinchuriki? Ele é de Jinchuriki, cara. O que o Jinchuriki carrega? Porque o Tia carrega o Byakugan. Não, o Tia carrega o Sharingan. Ah, ele carrega aquele olho. O olho? É. Vamos matar ele. Vamos pegar o olho. Deixa que eu pego. Vou pegar ele. Você tá forte? Tô aqui. Vou pegar ele. Calma, vou te ajudar. Peguei. Afasta. Ele vai morrer. Matei. Boa. Vai. Tem que dar o olho. Fala pra ele que tem que dar um olho. Vem pra cá agora, Noah. É isso. Tem que dar o olho. É isso quem vem na nossa vila, ó. Quem vem na aldeia da folha já tá aí, ó. Já tá ligado o que acontece. Hein?
Vem pra cá, Noah. Volta aqui pra nossa base. Sabe o que eu tava vendo aqui, mano? Eu não tinha coração nenhum porque eu não upei nada aqui do anime mod. Sério? Eu sou muito burro. Ó, meu senjutsu tá no zero. O meu médico, o meu speed tá tudo no zero, Noah. Meu Deus, por isso você morreu. Olha aqui, eu tava assim. Agora eu tô. Nossa, eu sou muito burro, mano. Eu não tinha nenhum coração, velho. Nenhum coração. Nossa, olha, meu ninjutsu tá fraco. Meu. Eu não sabia disso, de verdade. Tá, mas é o seguinte, já que eu não sabia, depois a gente upa, agora é a hora da batalha. Tá preparado pra segunda? Tô preparadíssimo, meu querido. Mesmo esquema, hein? Aham, tá. Pode? Byakugan? Você tá preparando o jutsu porque é o que eu quero saber. Não, é um jutsu que me dá speed por algum tempo. Ah, tá, pode? Pode ir? Pode. Vai embora. Toma. Vem cá, plantinha, vem. Toma. Eita peixe, agora eu acho que eu não tô lagado mais não, né? Eu acho. Só um pouquinho, mas dá pra matar. Tá morrendo? Ai! Ai! Não, tô não. Calma. Por que você comeu então? Eu dou migué de correr mesmo. Ah, é? Aham. Sem correr agora. Ai, meu chakra tá acabando! Sem correr agora então. Sem correr agora então, vem. Não. Vem! Sem correr. Vem! Alex, eu te odeio. Ah, mano. Caramba, cara. Eu não sei se é o Noah que tá lagado ou se é o mod que é assim mesmo, mano. Mas caramba. Tá, o BB tá estranho, mano. Tá bem estranho o BB, de verdade. Tá bom, beleza. Vai, comi agora. Ó. Quem ganhar agora ganhou, hein? É isso aí, cara. Vamos ver. Tá, ativa o Byakugan. Ninjutsu, vem. Vem, meu querido. Já vem, que eu não tenho nem esse negócio de Byakugan, hein, cara. Vem cá, meu querido, vem. Vamos ver. Ah! Pera aí. Toma. É que isso aí não é possível que você não vai morrer. Calma. Morre logo! Ai! Mano, eu odeio o Alex. Vem cá. Ele não morre. De jeito nenhum. Oxe, tu também não morre. Ah, eu já tive Byakugan. Não. Sério? Eu já tive sem querer. Sério? Não. Não é possível que ele não morre. Calma, ativei. Calma que dá tempo. Não. Calma. Quase que foi. Ah, mano. Que isso? Pronto. Tá comendo, hein? Comi lá, man. Salvou. Caramba, velho. Caramba. Que é isso? Pera aí, Noah, quanto de pão você pode comer? Ah, você tem lame também? Pilantra? Claro. Mano, é possível que você não vai morrer, velho. Agora você vai morrer. Agora você morre. Ai, quase, mano. Calma. Sobe. Calma, Noah. Sobe. Vai fugir não. Vem cá. Vem cá, seu pilantra. Eu só tinha isso pra comer, velho. Filho da... Ah, é? Relaxa. Vem, seu pilantra, vem. Foi. Não, foi, eu não comi. Foi, ganhei. Aê, boa. Agora eu sou novo, cara. Mano, eu não olhei pra minha vida, velho. Ai, olha que isso ainda fica. Eu não olhei pra minha vida. Como é que eu não olhei pra minha... Não, eu ia te matar muito. Mano, eu... Você já tava morto, Noah. Pois é, né, Alexi? Você ia me matar mesmo, cara. Mano, que você ia me matar. Eu fiz graça. Eu fui fazer gracinha, eu comecei a brincar, comer... Aí eu perdi, aí depois eu olhei pra vida. Ah, mano, não acredito nisso. Mas fazer o quê? Trato é trato. Hokage! Aí a gente combinou que quem ganhasse essa batalha do melhor de três, e esse treinador Hokage. Então, Noah, parabéns. Apesar de eu não ter gostado nada disso. Fazer o quê, né? Seguinte, Noah. Já que você é o Hokage agora, fique encarregado de cuidar da proteção da vila, beleza? Ok. É isso. Falou, eu vou sair por aqui, viu? Falou, cara. É, galera, sem querer eu fui fazer brincadeira com ele, porque eu achei que tava muito fácil e acabei perdendo. Mano, se você reparar no vídeo, eu tava brincando com ele. Eu parei pra comer, parei pra ver, e depois eu nem vi minha vida e tava zero, mano. Nossa, eu vacilei demais, mas enfim, ó. O Noah se tornou Hokage, agora ele vai cuidar da Aldeia da Folha, vai ser o sétimo Hokage, na verdade, da nossa aldeia. Então, seguinte, comenta o que você achou da minha burrice. Comenta o que você acha que vai acontecer e comenta também coisas pra mim, informações importantes pra mim saber sobre o que tá acontecendo na série, beleza? Porque é o seguinte, eu vou nessa, tamo junto, falou!